domingo, né? Então eu tô aqui pra fazer mais uma finalização no chá de bebê, assim. Vocês não têm noção como que tá sendo requisitado esse tipo de serviço, assim. A mulherada tá maluca, todo mundo atrás da Vila, e aí a Vila quer fazer unha, quer fazer barriga, e tá meio complicado, mas eu tô me virando, entendeu? Eu tô assim, me virando pra agradar a mulherada toda, principalmente as grávidas, né? Que eu não tô afim de ficar com o pé sol, entendeu? Eu dou olho. Então eu venho pra qualquer chá de bebê, tá, gente? Pode me chamar que eu vou. Me chama que eu vou. Eu já cheguei, já tô vendo que aqui, ó, tá uma batucada, assim, o pagode já tá rolando. O chá de bebê é bom mesmo, assim que eu gosto, entendeu? Então vambora, vamos lá que a gente vai ver o que vai aprontar lá no meio desse batuque todo. A criança já deve estar sambando e tá tudo muito animado mesmo. Então, gente, assim termina mais uma vilarização, foi concluída com sucesso. Essa barriga dos meninos, assim, eu adorei fazer, porque é super novo pra mim, né? Uma novidade que vocês estão vendo aí, né? O chá de bebê temático. E agora eu cheguei em casa e fui recebida pelo Davi Lucas aqui, ó. Coisa linda, né? Aí fez lembrar da minha gestação, entendeu? Porque eu faço chá de bebê, aí eu lembro da minha gravidez. E aí cheguei em casa, o Davi todo arrumadinho. Dando um beijinho na mamãe. Dá beijo. A beijo de mamãe. Ah! Um beijo para a maravilhosa, de novo.
Dá um beijão pra elas. Dá um tchau. Tchau. Vamos dar um tchau. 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 Dá um tchau.